São vários motivos, eu daria aqui pelo menos 10 motivos que fazem com que a lavadora pare de centrifugar. Mas tem um que é o mais remoto, por incrível que pareça, é um dos mais difíceis de resolver. É quando acontece de entrar alguma peça de roupa por ali, por aquela brecha, ou por aqui, nessa brecha mesmo, ó. Ela trava um mecanismo, geralmente na hora de centrifugar. Você vai testar todos os componentes responsáveis pela centrifugação. Esse é o passo a passo que você vai seguir para descobrir se a sua máquina tem peça de roupa presa na base, na parte de baixo. Já com ela de ponta cabeça, deitada no chão. Aqui nós temos a eletrobomba. Esse é o atuador de freio. Esse modelo de chave aqui, tal. Você encaixa ela lá, tira esse agitador fora. Aí você vai encontrar a peça de roupa lá.